Eu prezo nisso, né? Eu acho que primeiro você tem que comprar coisas que vão Render. somar na sua vida, né? Já fez open house, chamou a galera assim para aquela Não, coisa ele toda. vai ficar pronto agora, final desse ano agora, do ano de 2023. 2023, é. Primeiro convidado, Neymar, acertei. Ah. Não. Mas eu vi aqui Mas juntando. aí, pô, porque, tipo assim, eu prezo coisas que vão um dia meio que somar, né, na minha vida. Sim, Eu sim. prefiro hoje muito mais comprar AP do que comprar carro, sabe? Eu acho que Sim. carro não é a minha, não é, você falar, você ganhou 2 milhões aí. Sim. Eu não vou pensar primeiro em comprar um carro, eu vou comprar primeiro, sabe, Mas teve um algum momento de apartamento, casa para minha ostentação? família e tal. Teve algum momento de ostentação? Falei, e agora tô ganhando uma grana, quero Não, comprar isso que foi meu é, sonho, então, uma não, sim, joia, total, alguma coisa total. desse. É, hoje, graças a Deus, eu posso ter meus luxos.